dia, dependendo da hora que você está assistindo esse vídeo. Eu sou o Fernandinho do Acordeon, estou passando aqui para falar desse belíssimo instrumento para vocês, tá? Estamos falando aqui de uma Paolo Soprani, quinta de voz no teclado com dupla ressonância e quinta de voz na baixaria também com ressonância, porque ela tem o castelo em L, né? Então, causando aí também um som excelente, muito grave aqui na baixaria, né? Já aproveitando que ela está aberta, vamos falar do fole, que é esse fole lindo por dentro, vermelho, e quando ele fecha, você tem assim o fole preto, né? É, falando aqui da baixaria, nós temos aí aqui um instrumento com 7 timbres aqui no, na parte dos baixos, né? Sendo que temos o natural, que é essa sonzeira que eu já vou apresentar para vocês, ó. Excelente timbre, né? Sem palavras, né? Agora falando aqui do teclado, nós temos aqui no teclado 15 timbres, sendo que repete 2, então nós temos 13 timbres diferenciados aqui, né? No teclado. Temos o desmanche lateral, aqui. Ela desmancha no natural. É um instrumento que está extremamente bem conservado, tá? O instrumento está novo, está ali novo, como vocês podem ver aí. É um instrumento que está novo, novo. Olha que coisa linda, ó. Não tem nada para fazer no instrumento, só pegar. Nunca foi nem eletrificado, não tem nenhum buraco de eletrificação, você pode fazer do seu jeito. É um instrumento novo mesmo, como se você estivesse comprando na loja, ainda melhor que é um instrumento que já foi tocado, então está macio, né? Já está bom para levar para o palco, né? Então vamos começar aqui fazendo a apresentação aqui dos timbres dela aqui. Vou começar aqui pelo mastro, tá? Esse é o mastro dela aqui no meio e aqui, tá bom? Vou fazer aqui a escala de Dó maior em 2/8 para vocês ouvirem, tá? Bem lentamente, ó. Esse é o master, né? Agora vamos começar aqui de cima para baixo. Primeiro timbre aqui de cima dela. Fazer a escala de Si maior aqui para vocês. Segundo timbre, vamos fazer de Ré maior. Terceiro, vamos fazer a de Lá maior. Vamos fazer a de Sol maior. Muito bom, né? Agora é o quinto. Quinto timbre. Fazer a de Dó menor.
próximo aqui, né? Então já estamos aqui falando de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, o nono, né? Vamos ver o que temos no nono? Então, você que estiver interessado aí em comprar um instrumento top de linha aí, entre em contato com a gente aí, tá bom? Você encontra também lá no Instagram da FEI Sanfona Acordeon. Ela está lá disponível com toda a descrição, tudo bonitinho. E também temos a página do Facebook. Então, você encontra no YouTube, você encontra no Instagram e encontra também no Facebook, tá? É só você procurar aí que você vai encontrar todos os detalhes, fotos desse instrumento. E pode ser seu esse instrumento, aguardo seu contato aí. Beleza?